que aqui estão, aleluia, para adorar o Senhor. E em especial, irmão, sem bajulação e sem demagogia, ao pastor Amizadai Trindade Monteiro, que eu conheci com 15 dias depois do falecimento da minha esposa, pregando ali em Almas. Depois ele viajou, quando ele chegou, que eu sentei, conversei com ele, e ele me levou nessa viagem que eu estive ali para Feira de Santana, e ele me apresentou para alguns pastores, e ali Deus abriu algumas portas para mim, portas essa que só está largando, que quarta-feira, dia 8 agora, estou viajando de novo para atender a agenda. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus, o homem aleluia. Não entende, mas Deus é quem faz. Aleluia, não importa aonde você está, mas na hora certa Deus tira da onde você está, aleluia, e põe em lugares que ninguém imagina. Aleluia. O teu nome pode ser um enigma. O teu nome não pode ser lembrado na onde você está. Você não pode ter valor aonde você está, mas na hora certa Deus pega e te tira para onde pessoas vão te dar valor e vão reconhecer o teu nome. Aleluia. Então não reclama se você não está sendo valorizado na tua igreja, se você não está tendo honra onde você está. Só espera o momento de Deus, porque no momento de Deus ele vai te chamar pelo teu nome. Aleluia. Eu gosto da Bíblia Sagrada, aleluia, porque quando Deus vai chamar você, ele não vai te chamar pelo teu sobrenome, ele não vai te chamar pelo apelido, ele vai te chamar pelo teu nome. Nome, aleluia, amém. Glória a Deus. Só quem tem a Bíblia Sagrada, aleluia, me acompanha em Isaías 43 e versículo de número 11 e versículo de número 13, que diz assim: eu sou e eu sou, é fora de mim não há salvador. E no versículo 13 vai dizer: antes que houvesse dia, eu sou, e ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos, e operando eu, quem impedirá? E operando eu, quem impedirá? Aleluia. Eu gosto da Bíblia, irmão. Eu amo a Bíblia. É por isso que tem gente que talvez tem raiva de mim quando eu vou pregar, porque eu prego a Bíblia e dela eu não corto volta, porque Jesus, aleluia, usa Isaías, que é o príncipe dos profetas, aleluia, Isaías, que vem de uma linhagem, aleluia, real, aleluia, ele também, que casa com uma mulher que na frente é profetisa, e ele vai escrever no capítulo 43 e no versículo 11 dizendo: eu sou, aleluia. Aqui Deus fala para Moisés: Moisés, o eu sou, eu estou apresentando para você como eu sou. Se eu sou para você, Moisés, eu vou ser para você o que você quer que eu sou. Bom, Moisés, o que eu sou para você? Eu sou o que manda maná, Moisés. Então você, o provedor de maná, eu sou para você, Moisés, o que manda codornizes para você. Então eu sou providenciador de codornizes, Moisés. Eu sou para você a lei, Moisés, que desce no monte e manda a lei para você, Moisés. Eu sou o providenciador da lei, aleluia. Se você não entende, eu vou explicar uma coisa para você. Deus é para você, aleluia, o que você quer que ele seja para você nessa noite. Se você quer que ele seja o teu milagre, ele vai ser o teu milagre nessa noite. Se você quer que ele seja o batismo do teu Espírito Santo, ele vai te batizar com o Espírito Santo. Só basta você levantar tua mão para cima. Só basta levantar tua mão para cima e mandar uma rajada de glória, porque ele está aqui. Ainda antes que houvesse noite, antes que houvesse dia, eu sou. Aleluia. Antes que houvesse dia, eu sou. Ei, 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 presta atenção aqui. Vamos quebrar esse negócio que eu faço, eu aconteço, eu faço acontecer. Eu não faço nada, você não faz nada. Ninguém aqui na terra não é nada. Quem é ele? Quem pode é ele? Porque antes que houvesse dia, ele já era. Aleluia. Antes que a terra fosse formada, ei, em Gênesis vai dizer que o Espírito de Deus pairava sobre a face do abismo, ele já existia, ele era o verbo estava em Deus, aleluia.
Se ele era o verbo, se ele era a palavra, palavra didático, que é didático, é pedagógico, e tudo que é pedagógico é repetitivo. O meu Deus está aqui, é por isso que eu estou falando agora, é por isso que eu estou falando, o Messias está vindo, aleluia, é por isso que eu estou dizendo, ele está perto de você, ele pode ser repetitivo para muitas coisas, mas deixa de falar, ele é na minha vida, só ele é na tua vida, só ele pode. Antes que houvesse dia, eu sou. E não há quem possa escapar das minhas mãos. Glória a Deus, aleluia. Irmão, não tem como cortar a volta. Aleluia. Aleluia. Não tem como cortar a volta. Tu esconde do teu pastor. Tu esconde do teu dirigente. Tu pode esconder do teu amigo, mas de Deus tu não esconde. Alapa, cheia de caias. Alapa, o pregador, eu posso pregar, mas está em adultério, pode. Aleluia. Eu posso pregar e mentir, pode. Aleluia. Eu posso enganar o meu irmão, pode. Eu posso passar a perna no meu irmão, pode. Mas só não pode entrar no céu. Só não vai entrar no céu, porque lá não entraram os cães, os feiticeiros, os mentirosos, adúlteros, aleluia, os enganadores. Só vai entrar um povo lavado e remido no sangue do Cordeiro. Deixa eu prestar, Deus, presta atenção. Deixa eu falar algo nas rápidas palavras. Hebreus 10:31, não é eu. Hebreus 10:31. Horrível coisa é o homem que cai na mão de Deus. Você pode enganar o teu irmão, aleluia. Tu pode falar que alguém está em adultério, aleluia. Você pode enganar, caluniar, aleluia, glória a Deus. Mas quem calunia não fica de pé. Quem adultera não fica de pé. Quem anda em prostituição não fica de pé. Só fica de pé quem tem Deus na vida. Só fica de pé quem tem Espírito Santo de Deus. Só quem tem o Espírito Santo de Deus. Me dá um sinal, me dá um sinal. Aí para eu encerrar minha saudação. Aí Isaías vai escrever a última parte. E operando eu. Será que é eu? Nós temos que prestar atenção a uma coisa na Bíblia. Que Jesus está na primeira pessoa do singular. O eu é ele, não é o homem. E operando eu, Jesus, quem impedirá? Aleluia. Eu quero fazer uma pergunta nessa noite, e tu vai responder para você. Você veio atrás de quem hoje aqui nessa noite? Aleluia, glória a Deus. Tu veio atrás de Jesus? Aleluia. Se tu veio atrás de Jesus, você vai sair daqui com a tua vitória. Nós temos que aprender uma coisa. Que nós saímos da nossa casa não é para receber. Nós temos que sair da nossa casa primeiro para dar. Prestar adoração, oferta de adoração ao nosso Deus. Arapaxé. Ei, quer pregar? Quer? Vai colocar a vida no altar. Quer criticar a minha vida? Primeiro conserta a tua vida. Ei, a bola é séria, é cá. Ei, porque quem opera é Deus. Quem levanta e põe aqui é Deus. O homem não vem pra cá sem querer. Quem põe aqui é Deus. Arapaxé. O cara passa a vida inteira na cachaça. O cara passa a vida inteira. Vai pra igreja, sai da igreja, sai da igreja. Vai pro mundo, quebra a casa, pega o pau e depois quer vir criticar. E quem opera é Deus. Quem levanta é Deus. Quem exalta é Deus. Ei, se você quer chegar em algum lugar, põe a vida no altar. Porque quando ele opera, ninguém pode pedir. Levanta a mão pra cima, bem bonito pra Deus. Põe a mão no ombro do teu irmão do lado. Fala pra ele assim: operando Deus, quem impedirá? Tá preparado para o que Deus vai fazer aqui? Procura pro teu irmão, tá preparado?
Alaba o sei de cabache de Alaba o sei de cupindo em face de cano no comendo em face de cano que clama na cama na nada comendo em mando em face de cano revassa Alaba pa mana na cano do cano do que de cano revassa de cano refa Alaba na combinere, mano, é nere facile ca. Alaba no congo. Alaba na nana canara bachere caia se. Alaba na combinere facile ca. Alaba papapapa na canara bacha. Já tem um grupo que já tá entendendo. Alaba na condor. Alaba na canara se. Alaba na na combinere canara facile ba. Alaba na canore passo que ne passe mana. Alaba na. A fora dele, mano, é mano, como no quem derepa, como terminar essa